verdade. Qual a trajetória da doutrina liberal? Como separar liberais conservadores e esses dos esquerdistas? Faz mais sentido falar em individualistas e coletivistas do que em esquerda e direita? Quais os riscos do coletivismo? E qual o papel da tradição ou da razão nessa luta por liberdade? Para responder essas perguntas e outras, é fundamental conhecer os principais ícones dessas filosofias, mergulhar nas ideias dos grandes pensadores da liberdade, desde os clássicos até os contemporâneos. E foi exatamente isso que eu fiz nesse curso para você. Eu mastiguei 2 décadas de muita leitura,